Daí, rapaziada, tranquilo? Aqui quem fala é o Arnut. Então, eu comprei essa Airsoft, uma pistola, né? Como dá pra vocês verem. O modelo dela é 226, ela é de mola, não é a gás. Ela tem aproximadamente o peso dela, umas 300 gramas, o peso dela aqui, né? Vou pegar ela aqui na mão pra vocês verem. Então, aqui, ó. Aqui é a trava do gatilho. Aqui é pra você tirar o pente, mas eu não vou tirar porque ele tá carregado, já carreguei ela, tudo. Eu não sei pra que serve aqui, ó. Como dá pra vocês verem, eu não sei pra que serve isso. Isso daqui também é meio inútil. Inútil não, né? Mas é pra... Parece que é bem de verdade ela em si. Ela é toda de plástico. E pra você atirar com ela, você tem que engatilhar essa parte aqui, ó. Você tem que puxar ela, não vou conseguir puxar aqui porque eu tô gravando. Mas é isso, entendeu? Ela, a capacidade do tiro dela, acho que vai uns 20 metros, mano. Por aí, mais ou menos, tá ligado? Aqui tá, vem com ela já, umas BBS. Essa daqui é de 0.12 G. E ela é da marca KWC, mano. Eu gostei, é um modelinho bom, paguei. Não foi tão caro, foi barato. E eu curti, entendeu? E acho que eu vou fazer uns outros vídeos com ela, dando uns tiros aí pra vocês verem. Entendeu? Pra ver qual é a mais. Eu mostro pra vocês nos próximos vídeos, tudo. E acho que é isso, rapaziada. Então, esse foi o vídeo. Valeu, obrigado e falou!